Cheio de discórdia, Ótimo! assim, sem querer. É, isto é a minha fundo. Olha, faz tem tudo a ver com a conversa que estamos a ter, malta. Foi o red light que me maquiou, eu Ok. também acho. Na boa, na boa, na boa. Então, Espera, vou ver já aqui apareci algo. novamente? Não, desculpa lá, isto está um bocado lento. Calma, calma. Desculpa lá. É sobre isso o Discord, É liga. sobre. Eu tô, se eu abrir, espera, vamos ao painel. Gente, e aos técnicos, eu acho que foi uma Então não vai. maquiada. Então, malta, nós vamos fazer um sorteio, basicamente. O intuito deste sorteio não é tipo eu comprar uma coisa XPTO para vocês, é tipo eu poder dar-vos alguma coisa em troca da ajuda que me estão a dar para juntar para a torre, porque como sabem, não podemos fazer gaming enquanto não tivermos uma torre e como isto vai demorar, estou a tentar apressar as cenas. E basicamente isto vai ser: temos este conjunto em jogo, que é um teclado, um headset, um rato e um mousepad. O valor, tipo, isto, tipo, claro que isto não é XPTO e tal, mas isto é mesmo para me ajudar. E vocês têm 100 números e por 2€ cada rifa podem escolher um número. Por exemplo, 10€, 5 números e por aí fora. E basicamente assim funciona. Depois há um sorteio na Marbles, no qual, quando acabar de completar a tabela, há um sorteio na Marbles e depois há um número sorteado que ganha isto. Olá, Minder! Obrigada a quem clipou! Ah é, John, então não tens streamado. É, Zita, é basicamente. Venda de dólar, porque o dólar vai desvalorizar imenso. Percebes isto? Ok. Sim. Sim. Percebes isso? Sim. Por Malta, este exemplo, balão é muito tu bonito. Se investes nas o euro perdas, fosse né? em Portugal, se o europeu fosse em Portugal, ou seja, se escolhessem para todas as equipas do mundo virem agora a Portugal jogar, o euro valorizava imenso. Automaticamente, eu tinha que fazer uma ação de compra no euro. Para ganhar muito dinheiro. Um print e mandem lá. Tirem um print, faz favor. E as unhas combinam bué. Alguém já tiraram print? Estás bué, Betty? Gostas, amiga? Pinto o cabelo desta cor. O que é que acham? Pinto? Pinto? O que é que acham? Por todo o apoio. Olá, beldade. Olá, jovem. E o Sorinho, como é que vocês estão a partilhar isso numa stream assim de forma pública? Eu não sei se isso é algo público ou se é privado. É uma cena pública, mas é tudo uma Ok. mentira. É que Ele fingiu que se é foi público. abandonado para ter visualizações. Então, isso é pesado. É pesado, é pesado, é pesado. É pesado, mas não tens a Já, eu certeza sei que é disso? pesado. Quem, eu? Sim. Até, mas eu conheço desde os 12. Ok, não sei, tipo, isto para mim é, isto é, yeah, isto para mim é demais, isto para mim é demais, tipo Não, assim. mas não sei. Eu Não sei. conheço pessoalmente antes das redes sociais. Olá Maria, sou streamer na Twitch com 38 mil seguidores e já sou parceira. Queria convidar-te a te juntares a mim numa stream na Twitch, na qual te faria uma pergunta, uma pequena entrevista. O que acha? Aguardo a resposta. Aguardo, pronto, sem querer. Um beijinho, Guita Pimpolho é mais. Mas o Guita Pimpolho eu tenho pena! Quer dizer, eu tento. Ai, ai, ai! Eu tento me deitar nesta merda! E qual. Ninguém entre e tenha acesso a nenhum tipo de legislação. Ou seja, é muito simples. Ou seja, é aquilo que controla que nós podemos não tributar as nossas moedas e o nosso lucro. Ou seja, I love blockchain. He loves blockchain, malta! Quanto é que é um. Olá, Leandro! Dá-me nas vistas, é o que se quer. Inês, opa, eu sou bem Barbie, então achei que isto tipo era a minha cara, amiga, percebes? Amiga, eu chamo toda a gente amiga. Ruiva, é, gente, vais ficar linda. Inês, vocês não estão a perceber que eu não estou a brincar. Nós vamos, vocês não sabem o que é que vai acontecer. Nós vamos ter que pôr extensões por aqui, tipo, mesmo fim da barriga. Fazer franja. Onde tu consegues atrair tudo aquilo que tu quiseres, e eu acredito muito nisso. E a arte de fazer dinheiro ensina-te como é que tu consegues persuadir e fazeres dinheiro a sério. É um livrinho muito pequenino, um livro muito fácil de ler. Em 3, 4 dias lês o livro todo, mas que sais de lá com várias dicas muito importantes para a vida, para qualquer negócio no geral. Olha, eu vou ler. Ok. Mesmo a sério. Diz-me lá o nome outra vez. Bife de frango é vida. Please, thank you for the gift, sub. You're beautiful. Handsome, sorry. André? Obrigada. Jane, malta. Quanto é que ele me pagou para eu ser simpática? Eu pensava que eu era simpática em geral, malta. Agora estou-me a sentir um bocado mal. Mais. Última. Penúltima, aliás. O que é que eu.
Pronto. Boas. Tenho uma pergunta para o Cláudio. O tipo de investimento que estavam a falar de